Yachatz. Aquele ou aquela que estiver dirigindo o ceder de Pesach irá quebrar a matzah do meio em duas partes desiguais. O pedaço menor será recolocado entre as duas matzot inteiras que estão sobre a mesa. O pedaço maior será embrulhado em um guardanapo e escondido. Este é o afikoman. As crianças terão que procurá-lo depois do jantar. Quando encontrarem o Afikoman, as crianças irão ganhar um presente e o jantar terá terminado. Continuaremos com as últimas rezas do Seder de Pesach.